Amanhã, no sítio do Pica-Pau Amarelo. A Emília muda de nascença, doutor. Será que o senhor não poderia dar uma das suas pílulas falantes para ela? Ah, claro, claro, claro. Tá pintando uma novidade que vai dar o que falar. Vocês nem podem imaginar. Amanhã, 11:30 da manhã, tem Sítio do Pica-Pau Amarelo em Bambu Luar.